principal objetivo dessa expedição é mergulhar com os tubarões brancos. E a Ilha de Guadalupe é um dos poucos lugares no mundo em que eles se concentram em determinadas épocas do ano. Pesquisadores aqui já registraram quase 250 indivíduos diferentes de tubarões brancos, o que torna esse lugar um paraíso para os amantes dos tubarões. Essa Ilha do Tubarão, desde quando você chega pro barco e você fica olhando e imaginando que o bicho que está no consciente de todas as pessoas, que é o tubarão branco, a maior quantidade está lá. E descer naquela gaiola e ver ele chegando por todos os lados foi uma experiência inesquecível. Se a natureza é perfeita, o tubarão branco é o maior exemplo disso. E infelizmente hoje é ameaçado de extinção. Então você chegar em Guadalupe e poder estar contribuindo através das imagens que ajudam a conscientizar as pessoas para que um dia nossos netos possam continuar vendo e admirando o maior predador dos oceanos.